Patrulha Rural de Ribeirão Preto, uma parceria entre a Guarda Metropolitana e a Secretaria de Agricultura do Estado de São Paulo, que deu muito certo. 1.462 patrulhamentos em apenas 3 meses. 6 veículos motocicletas recuperados. Um caminhão avaliado em mais de R$1 milhão, fora as 4 caminhonetes de luxo. Aqui, o trabalho não para. No campo, uma empresa a céu aberto, é importante que, além de contarmos com a sorte e a fé em relação ao clima, que tenhamos a geração de pesquisa científica isenta e que nos gerem recomendações aqui para o campo. Como produtor rural e uma das lideranças de nossas organizações, quero reconhecer a longeva parceria de sucesso com o Centro de Cana do IAC. O programa Mais Cana tem sido um sucesso entre os nossos produtores. Meu abraço ao nosso governador Rodrigo Garcia, ao nosso secretário Francisco Maturro, o qual eu externo aos demais secretários aqui reunidos, e a todo o Centro de Cana do IAC, na pessoa do Dr. Marcos Landel e Dr. Mauro Xavier. Vida longa essa parceria. Forte abraço!